Pronto, esse vídeo aqui é ensinando como sair com o carro automático, né? Lógico, você vai colocar a chave. A alavanca tem que estar no P. O seu pé vai estar aqui no freio, apertando, ok? Esse carro automático, ele só vai ligar na posição P ou na N, ok? Pronto, liguei o carro, tiro o freio de mão, puxa a alavancazinha que tem aqui atrás, ó, para a posição D ou a posição R, se você estiver precisando sair com o carro de ré, né? No meu caso aqui é a D. Pronto, e é só tirar o pé do freio. Tá aqui, o carro já tá andando. E aí você acelera, ok? Não precisa de mais nada. Colocou no D, ele vai passando as marchas normalmente, ok? Espero que tenham gostado desse vídeo.